É. Where did you take this? La camisa. Mexico. Why? Oh, I've seen this symbol before. There are some ruins nearby, and a small rock with something like this carved on it. Do you mind if I take a look around? Be my guest, but I guarantee they're not Mayan. My people were Inca and proud of it. Já que a gente tá num templo, né? Oi. Mano, tinha em vários templos maias, astecas e incas, assim, tinha um momento que batia um sol nas escadas, velho. E fazia o corpo de uma serpente descendo lá de cima, mano. Have you been down there? Você já esteve aqui embaixo. Estamos te esperando. What do you think we'll find? Ei, olha lá. Nero showed a series of trials. Ih, fodeu. Vai ter provations. It's going to have provaciones. Eita porra. Oiê, Conita. Não, tipo assim, dava pra ter quebrado. Não, tipo, tô comentando só, tá ligado? Tô, tipo, se você olhar aqui, ó, nem é tão grosso assim, né? Eu ia falar esse pau, né? Daí vocês iam, né, mandar uns capa pride no chat, que eu tô ligado. Mano, olha por onde que essa mulher se mete, velho. Aqui tem coragem. Pera aí. Tá, vamos pegar um arzinho aqui de volta, só pra garantir, né, tá ligado? Vamos pra cá. Jonah. Jonah, se você pudesse responder, ia ser interessante, viu, menino Jonah? Fica do lugar, calma. Aí. Calma, gente. Meu Deus, até que ela tá saindo, que meu Deus, tá suando, que é só desgraça. Aí, caralho. Pronto. Pronto, guys. Pronto, sem desespero, estamos indo corretamente. Entendeu? Meu pênis. Pau. Grande. Still standing after centuries of earthquakes and storms. Mano, vai tomar no cu, mano. Olha a quantidade de coisa que tem aí, meu parceirinho. Pera aí. Tá ligado? Pera aí. Pera aí. Chega! Não pode ser, mano. Pera aí. Não, pera. Eu tô bem confuso agora, assim. Ela caiu de pé na parada, assim. Eu fiquei um pouco confuso, mas não vamos julgar, né? Afinal... Não, beleza. Nós estamos descendo. Tipo, todo esse caminho podia ter sido evitado se eles deixassem só eu pular aqui, tá ligado? Tudo bem. É? Que isso? É tiro? Não. Não. Matou um menino? Tipo, de graça, assim. Tipo, tá ligado? Who are you? What's your purpose here? What's your purpose? I'm a researcher. Lara Croft. They'll be back. We must find safety. Bring her. Eia, tá ligado? Ó, vai dar merda. Isso aqui vai dar merda, tá? Ah, mas que bom que eu tô com roupa típica, tá ligado? Posso falar que faço parte de um grupo de dança. Qual que seria o nome do grupo de dança, galera? Escreve aí. Kuluahie. Então, sabe como é que é quando a galera manda share location no WhatsApp? Então, eu tô procurando o meu parça, né, no caso, ele mandou share location e ele tava aqui. Tá, uhum. Ela tá ligada, ó. Why do you want it? To steal it? Sell it? No. I just can't let Trinity, the cult, get to it first. They're too dangerous. Mm-hmm. Why? What have they done to you? They killed my father. Isso! São inscrições antigas que reportam o Kama Sutra. Desculpa, gente. É melhor não te falar, filha, porque, né? É o olho, né? Que tudo vê. Ah, mas eu sou a Lara Croft. Você acha que consegue passar por tudo?
Eu sou treinado em capoeira. João, pega o berimbau. Você vai ver hoje Mistérios da Civilização Inca. Olha os gráficos dessa porra, mano. Olha isso aqui. Olha que da hora. E olha só, olha lá. Jogo bonito da porra. O senhor vende essas frutas? É, ué. Eu só quero frutas. Você tem maçãs? Não! Ou mexerica? Até um outro dia. Vai, filha. Mano, ela teve tempo até de pintar as pernas, mano. Equipamento faltando, ó. Eu acabei de usar a faca pra cavar. Moço, tem uma faca aí? Tem outra alpaca ali. Isso aqui é uma alpaca, uma lhama? Que porra é essa? Alguém... Que porra de animal é esse? Ih, tá tendo reunião aqui. Hakan. Oi, pai! O que é isso? O que tá acontecendo aqui? Cultist. Ah, aí, ó. Vindo de sua divindade, ok? Kukulkan must be sacrificed to power the sun. Kukulkan. Otherwise the world dies. Uhum. Sacrifice a god. Remake the world. Quê? Cara, o pessoal quer resetar o servidor, mano. I've heard those words before. Meu Deus, é o Jorge da van. O que ele está fazendo aqui? Queridos amigos, eu sou o Jorge da van. Vamos prestar atenção aqui, por favor. Paititi. É engraçado falar Paititi. Fala Paititi aí pra você ver. Paititi. Vai dar ruim, tá ligado? Vai dar ruim. Cara, cada pai tem um shot. Não, tem que ser outra coisa. Justice will be met in good time. Do not jeopardize for rebelling for the sake of impulse. Dominguez is here. He's the leader of the cult of Kukulkan. That's what Unuratu's rebels are fighting. Unuratu. He's been here for years. Trinity controls Paititi. Paititi. I'm going to the Eye of the Serpent. We have to get the box before the next cataclysm hits. Chuta isso aqui. Essa mulher é muito vândala. Tem uns limão aqui, ó. Partiu fazer uma caipira. Ela tá atrás, né? Tá resolvendo uns B.O. Paititi. Vai cheirar a bosta, moça. Imagine um cocô. Um resto de merda. Vai cheirar a bosta lá. Fica tranquila que está levando bom ar, né? Passa aqui no Paititi. Arremessa uma tá? Uhum, tá. Não, meu Deus do céu. Chega! Não entendi. Ó. Aqui, ó. Passou aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo aqui, ó? Ó. Passou, veio pra cá. Pei. Foi aqui. Shit! E olha lá. Né? Essa não deu. Não deu. Não deu. Bakayaruna! Você vai ver hoje em Mistérios do Atacama. Jovem tenta fazer churrasco em templo ancestral Inca. Veja no que deu. Meu Deus, é um cocô de prata? Tá. Ok. Certo. Olha lá, ó a piazinha. Etsley. Ah, meu Deus. Ó, tá tendo treta, mulher. Sparta! There's the little rebel prince. Nossa, agora me fodeu. Mata geral, mano. Meu Deus, piranha. Meu Deus, os caras tão...
Zigue-zague, zigue-zague, uma. Faz teu nome. Vai, filhão. Meu Deus, meu peru. What? What? Unaratu. Hatsley's been captured. Uhum. I know. É, a gente não tá ligado que ele foi capturado mesmo, aham. É, escúchame. He's a warrior. Tá. What's that? Isso é um medalhão que ganhei de minha mãe. Mas também uso às vezes como tampão. This is a key. Isso me parece mais um cocô de prata. Por que você está andando com um cocô de prata por aí, mulher? Foi o seu cu que fez isso? Esse cocô de prata é lendário. Todos nós estamos em busca desse cocô. Esse cocô de prata vale muito dinheiro. O seu cu deve ser de ouro. Como pode um cu desse fazer uma merda de prata? Isso é ruim, moça. Isso pode ser um pouco ruim para sua saúde. Prata às vezes é tóxico. Nós temos que tratá-la. Ai, mas o meu cu é tão sensível. Você precisa ter fé. O seu cu resistirá. Fique tranquila. Esse cocô é tudo para nós. Nós acharemos mais. Nós cuidaremos do seu cu como ninguém. Mas... Chega. Vai, Titi. Inferno. Pega esse cocô de prata. Ok. Ah.